A gente observe que confronto traz resultados positivos. Vou falar para vocês aqui alguns confrontos que trouxeram positividade para os que foram confrontados. Como, por exemplo, Abraão e Ló. Eles foram vitoriosos. Em Gênesis capítulo 13, versículo 8 a 12. Moisés e Jetro. Em Êxodo 19, versículo 14. Paulo e Marcos. Segundo Timóteo capítulo 4, versículo 11. Leia que você vai ver que nestes